tópicos, a gente fala agora sobre cultura. Você já foi alguma vez em um cinema céu aberto? É que o projeto Cine Autorama retorna a Três Lagoas com uma programação de 3 dias e de filmes de sucesso, viu, gente? Para todos os gostos. E o melhor, com entrada gratuita. Quer saber mais? Vamos acompanhar a reportagem do Emerson William. Em tempos mais remotos, era comum as salas de cinema a céu aberto, onde estacionavam os carros em frente a uma telona para assistir a algum filme. Esse modelo também é conhecido como cinema drive-in. Certeza que com essa descrição vem na memória a cena de alguma produção norte-americana. Mas daqui uns dias, essa experiência poderá ser vivida aqui mesmo em Três Lagoas, com o projeto Autorama, que está voltando para a cidade, como explica Marco Costa, que coordena a iniciativa. A gente resgata esse formato nostálgico, né, que fez muito sucesso nos Estados Unidos na década de 40 e 50 e chegou no Brasil aí na década de 60 e 70. A gente tem esse projeto desde 2015, então esse ano estamos completando 9 anos, circulando todo o Brasil, levando essa experiência dos drive-ins. No ano passado, cerca de 100 veículos compareceram durante as sessões. Neste ano, o evento vai ocorrer no pátio da Feira Central e segue com a mesma expectativa de público. Foram selecionados 6 filmes para os 3 dias de programação, que se inicia no dia 16 e vai até 18 de agosto, sempre às 19h. A seleção conta com filmes nacionais e internacionais. O coordenador do projeto dá mais detalhes sobre os filmes que vão ser exibidos. Está aí na nossa programação o sucesso Barbie. Temos também Indiana Jones, o novo filme da franquia, né, que é um filme nostálgico, né, que eu tenho certeza que vai reunir gerações para poder assistir, né, juntos esse filme. Temos também filmes brasileiros, temos Mussum, os filmes, e Meu Nome é Gal. Então, uma cinebiografia, né, desses artistas muito importantes para o nosso país. E também temos programação infantil, a gente sempre lembra das crianças, porque é um evento que toda criança gosta muito. Então, teremos o filme Pequena Sereia, o live action da Disney, que tenho certeza que a família toda vai se emocionar e cantar junto. A lista também inclui o filme Cavaleiros do Zodíaco Live Action, baseado no anime japonês. A entrada é gratuita, mas é preciso garantir o ingresso, que está disponível através do site do projeto, que é cinemaautorama.com.br. Além das vagas para automóveis, também serão disponibilizadas 20 cadeiras para pedestres, que serão distribuídas por ordem de chegada.